so extra, but I know I'm the same. Love me in spite of my trauma. Give me what I need instead of the drama. 'Cause when it pop off, it's like oh my. All good all day, but the night. Salve, salve, beijo, bom dia. Decidi gravar um vlog da rotina antes desse feriado, porque a gente tem algumas coisinhas pra fazer. Tem muita coisa chegando, coisa pra organizar da baby, de mala, de bebê. Então, falei, vamos gravar, né? Pra vocês acompanharem tudo, já que eu estou mostrando tudo mesmo. A casa, gente, pra começar, está um caos. Hoje é terça-feira, eu acordei um pouco mais tarde hoje, agora são 10 horas. Eu acordei, era tipo 8h30. E aí eu enrolei, fui fazendo as coisas bem de boa. Agora eu preciso dar uma passadinha na farmácia e no mercado. Mercado, assim, não tem nada em casa. Nada, tipo zero. Só pra vocês sentirem o estado dessa residência. A cama de casal e o box de casal que vão vir buscar, não conseguiram vir ontem porque tava trânsito. E aí não vou conseguir vir hoje. Vão conseguir vir só amanhã buscar. Então isso vai ficar aqui até amanhã. Colchão, que a gente dormiu no chão. Nosso ema colchões no chão. Que dor no meu coração ver isso. E a gente vai dormir essa noite de novo, por quê? Ontem a loja mandou mensagem pra gente confirmando: ah, hoje tem gente, dá pra entregar? Porque eles vão passar por aí. Dá. Fiquei esperando até 6 horas da tarde, que é o horário máximo, assim, pra isso. E nada. Aí hoje o Thiago mandou mensagem de manhã, eles falaram que teve um problema, que teve trânsito, não sei o quê, não conseguiram entregar. E que hoje a rota não é pra cá, só amanhã. Amanhã é a data limite, eles falaram que iriam seguir a data limite, então. Então só amanhã teremos box. Aí tudo que é de dentro do box tá aqui. Não temos sala, entendeu? Chegou muita coisa da Livinha. Tem coisas da Shopee que eu vou gravar o vídeo. Depois eu mostro minha bolsa que chegou. Chegou carrinho. Chegou muita coisa. É assim, eu aceitei que a casa está um caos, entendeu? E hoje eu tenho consulta, vou sair pra almoçar com a minha amiga. Tem umas coisas pra resolver. Minha consulta com a anestesista hoje é 1h. Agora são 10h20. Vou tomar café da manhã rapidinho. Vou passar na farmácia, que eu tenho umas coisas pra comprar. E vou passar no mercado. Aí depois volto pra casa, respondo coisas da minha assessoria, que ela já tava me cobrando aqui, pedindo pra eu mandar umas coisas. Aí eu já me arrumo pra sair. Tô esperando o briefing de 2 trabalhos, e eu não acho que eles vão chegar antes do feriado. Eu queria que eles chegassem até o feriado, vamos ver se vocês vão me ouvir. Porque aí eu já produzi esses trabalhos no feriado, entendeu? Mas eu acho que as marcas vão segurar e vão enviar o briefing só segunda-feira. Aí eu que luto semana que vem pra produzir, porque agora tá muito perto, então tá mais difícil de produzir esses trabalhos. Mas assim, eu quero correr com tudo que eu tenho já fechado antes da Livinha chegar. Can we stay happy? I'd rather be on that way. Voltei. Gente, passei no mercado pra comprar real. A prioridade era o negocinho de lavar a louça. Preciso lavar a louça, eu não tô a fim de lavar na mão. Quero pôr na máquina, precisamos de refil. E aí, não tinha lá, eu vou ter que mandar entregar. É até melhor mandar entregar, que eu já mando de entregar de monte e aí dura o rolo. O que eu comprei? Eu comprei um pãozinho doce pra comer mais tarde ou comer amanhã cedo. Vamos ver qual vai ser a ideia. Aí no mercado comprei batata palha, sazon meu arroz. Não é esse sazon que a gente gosta do meu arroz lá, outro. Comprei café que tinha acabado. Isso daqui é só pra aguentar até... sei lá, a gente vai ao mercado, não sei se a gente vai no feriado, na quinta, ou se a gente vai na sexta-feira, ou amanhã. Eu não sei que dia que a gente vai fazer o mercado, então é pra aguentar até o final dessa semana. Os mimos para a grávida, comprei água Eden Coco, água de coco, porque eu tava com vontade de tomar água de coco, mas só tinha dessa daqui. Essa daqui é um pouquinho, mas é o que tava tendo pra matar minha vontade. Aí eu comprei suco, franguinho, porque de noite vai ter estrogonofe. O Thiago vai fazer pra gente uma comfort food. E eu estava precisando de amaciante. Eu gosto do Downy Azul,
mas não tinha, então eu comprei esse pequenininho concentrado mesmo, só pra quebrar o galho. Antes de começar a me arrumar, deixa eu fazer o que eu tenho que fazer aqui. E hoje eu tenho consulta com anestesista, já falei pra vocês. Já marquei todas as minhas últimas consultas e meus últimos exames, gente. Está chegando muito, por isso que estou nesses preparativos. Eu tô deixando tudo realmente pronto. O que acontece? Tem muito de, tem coisa que você pode... Espera o bebê chegar, depois você compra, depois você organiza. Só que assim, gente, é eu e Lívia, entendeu? O Thiago vai ficar um tempo comigo, mas depois... Acabou. Eu já falei isso pra vocês, acho. Minha mãe e meus pais moram longe. A minha sogra trabalha. A madrasta do Thiago trabalha. Então, assim, eu preciso me preparar pra tudo. Eu preciso ter tudo realmente pronto pra eu não ter que ficar me preocupando de, tipo, de depois eu ter que ir atrás de coisa ou de eu ter que organizar coisa. Então, eu já tô me preparando realmente para o que der e vier. Antes de tomar banho, eu vou só estender essas roupas que terminaram de lavar. Tem coisa aqui que eu coloquei pra secar que vai pra minha mala maternidade, que são os conjuntinhos de hobby e camisola. Eu vou montar a mala este feriado. Vou montar exatamente com 37 semanas. É tarde, mas vai dar tudo certo. Eu estou confiante, entendeu? E depois que eu montar, eu trago o vídeo pra vocês mostrando como ficou a minha mala e da Livinha. E aí, por isso que eu coloquei já isso pra lavar, porque amanhã a Andrea passa pra mim e eu já consigo separar. Eu já, tipo, sei tudo que eu vou levar, já fiz uma lista, vendo alguns vídeos, mas o que falta agora é separar e deixar as malinhas prontas. Vou mostrar pra vocês a mala maternidade que eu comprei pra Livinha, que vai ser a mala da Lívia, que a minha eu falei pra vocês que eu tô pensando em levar a malinha de mão, e aí eu já coloco as coisas do Thiago também. Isso daqui veio de brinde pela compra, que é uma almofada amamentação. E aí é a mala maior, a malinha assim, eu achei ela muito a minha cara. Eu gostei demais. Tem dois bolsos laterais. E ela vem com um trocador portátil. Então ela tem um espaço legal dentro. E eu amei a estética. Foi muito difícil de achar uma mala que eu gostasse. E comprei a mochilinha também. Ó, a mochilinha também tem dois locais laterais. Ela é tipo meio... térmica por dentro, toda forrada. Então, montando ela, eu mostro pra vocês tudo que eu vou colocar, quais biquinhos que eu vou levar. E é isso, deixa eu me arrumar porque é meio dia 5, eu tenho que sair antes da 1 hora. Amanhã eu tenho sessão de fotos de gestante. Chegou este momento, gente. Enrolei. A verdade, sendo bem sincera com vocês, é que eu não ia fazer mais. Foi passando tempo, eu falei, quer saber, não vou fazer. Porque eu recebi muita proposta de parceria pra poder fazer um ensaio de gestante, e eu recusei todas porque eu queria fazer com a madrasta do Thiago. Eu queria que fosse um momento ali, família, mais pessoal. E aí, ela falou, Nicole, bora fazer, só você me falar quando. E eu fiquei e não falei pra ela quando. Aí acabou que agora... eu mandei mensagem falando pra ela, Elka, decidi fazer. Aí lá, então bora marcar. Aí a gente marcou pra amanhã e o Thiago vai também, ele vai sair mais cedo do trabalho pra ele também participar dessas fotos, últimos momentos com a pancinha. Eu estou viciada nos vlogs da Makina, que eu falei pra vocês em algum outro vídeo aí. E ela grava uns vlogs, tipo, bem grandões também. E eu vou assistindo, tipo, eu pego o iPad e eu vou assistindo de pouquinho em pouquinho até terminar. Então toda hora que eu vou me maquiar, lavar roupa, não sei o que, eu vou trazer no iPad comigo e vou assistindo. Acho que eu estou sentindo o que vocês sentem com os meus vlogs enormes, entendeu? Dá pra ir vendo tranquilamente. Mas ó, quando você assistir o vlog, não esquece de deixar um like, hein? E não esquece de comentar, que eu sei que vocês esquecem. Corri pra não me atrasar pra consulta. Já estou com tudo que eu preciso. Panceps de fora. Tá calor, tá frio ao mesmo tempo. É isso. Control our emotions. If we on the right side of passion, we could share love in the ocean. But if you wanna go insane, either way, baby. Terminou a consulta com a anestesista. Agora eu só tô esperando meu Uber pra ir almoçar com a minha amiga. São 2 horas. E foi super tranquila a consulta. Ele só fez tipo umas perguntas: se eu já tinha feito cirurgia antes, se eu tinha alguma alergia, se tava tomando alguma medicação, se fuma, se bebe. Que ela meio que
perguntinhas de antecedentes, sabe? E também perguntou de pressão. E aí me informou sobre a anestesia. Então ele falou a diferença da RAC e da peridural, qual, tipo, que horas que é aplicada, mais ou menos os efeitos, tudo certinho. Isso daí eu já tinha comentado com vocês que eles poderiam ter feito isso no dia, né? Mas eles preferem fazer antes para ser mais tranquilo no dia. Com o meu date. Minha primeira namorada. Meu date de todos os almoços. Tô tomando um suquinho. Esperando minha parmegiana, me pediu lasanha. Chegou a minha parmegiana, arrozinho, batata e a lasanha da Mirra, que está belíssima. O estado da pessoa depois de passar pelo vento que tá lá embaixo, o cabelo e pela administração. Chegaram mais coisinhas da Shopee, gente, olha o tanto de caixa que tá aqui. E esse daqui eu acredito que chegue mais coisa amanhã da Shopee para eu gravar a parte 2 do vídeo de compra de enxoval. Gente, se eu contar pra vocês, eu sentei aqui pra dar uma trabalhadinha, fazer uns negócios. Eu recebi já quatro e-mails do condomínio falando que chegou mais quatro coisas. Não reparei nesse sutiã aqui. Como eu tava com blusa por cima, eu nem tinha um. Mas eu não vou buscar agora. Porque eu preciso, aliás, comprar pra entregar aqui. Bendito do negócio de lavar louça. Para botar louça pra lavar. Tá terminando de secar a roupa lá, que eu tinha deixado umas coisas pra secar. E eu preciso colocar mais roupa pra lavar. Porque a Andrea vem aqui de quinta, mas como é feriado na quinta, ela vai vir amanhã na quarta. Então, eu tenho que separar as coisas pra ela passar pra mim. Tava vendo aqui uns posts no Twitter, aí uma bem postou: não tenho o mínimo tempo pra self-care, Nicole Prazer está sendo minha terapia diária. Aí tem mais: Nicole Prazeres, você me faz feliz. E tipo, as pessoas não estão me marcando, elas estão tipo colocando meu nome no Twitter. E eu fuço meu nome no Twitter, né? Porque vira e mexe aparece gente falando mal de mim, normal. Às vezes eu falo, tipo, ah, que alguém tá falando alguma coisa de mim, e tem sempre alguém que fala: meu, como que alguém fala mal da Nicole, gente? As pessoas o tempo todo têm coisa pra falar de mim, igual de qualquer outro influenciador. Tem gente que não gosta que eu mostro lifestyle. Tem gente que não mostra que eu mostro compra. Que é tipo, ah, a Nicole só mostra compra. Então, assim, tem gente pra reclamar de tudo, entendeu? Mas eu fico muito feliz quando eu vejo, tipo, essas mensagens que a pessoa não está me mandando, mas ela está, tipo, jogando pro universo e é mensagem positiva. E aí eu fico super felizinha. E, aliás, os comentários dos vídeos nos últimos tempos aumentaram muito. Muito obrigada pra quem tá comentando. Eu sei que a maioria, eu vejo quem me marca lá nos stories do Instagram, que a maioria vê pela TV. E, meu, você vai sair da TV, vai entrar no celular pra comentar. Mas a gente gosta muito de comentário. E muito obrigada pra quem tá comentando. Muito obrigada pra quem tá indo me seguir lá no meu Instagram, que é @NicolePrazeres. Quando eu engravidei, eu fiquei com muito medo de. Sei lá, das pessoas acharem que eu não ia mais falar do que eu sempre falo, não ia mais criar conteúdo da forma que eu sempre crio, e fiquei com medo das pessoas me largarem, sabe? Falar, tipo, tá, agora ela tá numa vibe que não é a minha, e tchau, e não vou mais seguir ela. E saber que parece que fortaleceu mais a minha relação com o meu público e me trouxe um público novo, porque tem muita gente nova que tá aparecendo aqui no canal. Que depois que eu engravidei, teve muita gente que me seguia no passado, aí parou de me seguir porque não tava se identificando e voltou a me seguir agora que eu engravidei, que eu estou mostrando uma nova fase da minha vida. Então eu tô muito feliz mesmo. É isso. Eu já vou cortar aqui porque senão é 5 minutos falando. Vocês comentam do meu andar, mas vocês não estão entendendo que o meu andar, ele não está só de pato, de pinguim, ele está totalmente prejudicado. Eu tô sofrendo horrores pra andar. Tipo, eu ando muito sofrida. Eu vou daqui ali num sofrimento, menina, que vocês não estão entendendo. Mais e mais coisinhas. Agora não é só comprinhas, e agora tem recebidos também. Tá aqui o refil das cápsulas que eu compro. Eu já aprendi que pra comprar pra valer a pena tem que ser assim, de um monte, que sai muito mais barato. Tô toda manchada já precisando tomar um banho. O tio que chegou da aula da pós dele, eu tinha falado pra ele que eu tava achando a luz do quarto da Livinha muito escura. Ele trocou, ficou muito melhor. E olha o que chegou. A luminária. Eu comprei na Shopee.
foi o lugar mais barato que eu achei esse estilo de luminária. Tava tudo, gente, só pra vocês terem uma ideia, Topstock, West Wing, Leroy, era de R$300 pra cima uma luminária desse estilo. Era tipo um absurdo. E em lojas do Instagram também. Olha como é bonito o pendente. Ah, vai combinar super. Aí eu peguei com um fiozinho aqui de dentro branco. E aí vai ficar bem lindo. Acho que o Thiago vai colocar depois da aula dele. Ele já chegou e já tá tendo aula da pós. É, ele tá fazendo a aula ali na varanda. Levou o escritóriozinho pra lá. Pra ele conseguir prestar atenção na aula. Porque agora, tipo, esse final da pós, ele tá tendo, tipo, que participar em toda a aula. Prestar mais atenção. Não é só sentar, falar que tá online, entendeu? Aproveitando, deixa eu mostrar o trocador que vocês cobraram bastante. Falaram que eu não mostrei como ficou. Ele ficou assim. E no projeto tá o kit. Vamos ver se eu não vou fazer arte. Opa. O kit e o trocador. Assim, eu amei o trocador de paixão. Não, mas vai ficar isso. Porque eu gastei R$100 com ele. E ele vai ficar aí. Se eu não gostar dele, depois eu troco. E outro detalhe, eu não sei se eu comentei que o trocador de palha que tá no projeto, todas as lojas que eu achei, ele era 80 centímetros, no mínimo. E é muito grande pra minha cômoda, tipo, ele iria sobrar assim, ó, na minha cômoda. Então eu acabei desistindo do trocador de palha por enquanto, desistindo, tipo, total assim, porque eu preciso achar um lugar que eu faz na medida menor, ou não sei, entendeu? Então eu tô aceitando que eu vou ficar com aquele ali, que não vai ser igualzinho do projeto, mas eu vou colocar outra coisinha de palha aqui no quarto, que eu também já mudei outra coisa do projeto, não, nada de local assim, são essas decoraçõezinhas que a Pamela colocou, que aí na hora que a gente vai fazendo, às vezes a gente vê que alguma coisa não funciona, e foi coisas que eu pedi, entendeu? Então na hora do vamos ver, a gente vê que não funciona e eu vou mudando. Olha ele tendo aula da pós ali, gente. Eu sempre ofereço pra ele o meu escritório lá, ele nunca quer. Fica menosprezando aí, entendeu? A minha mesa de trabalho perfeitinha. Ele prefere ficar em qualquer outro canto do que aqui no escritório. Chegaram mimos pra Livinha dessa marca Tete Luquinhos. Eles até liberaram o cupom de desconto NINI10 pra quem quiser saidinha maternidade. Gente, uma mais linda que a outra. Essa daqui eu tô pensando em levar porque ela é igualzinha a minha mala de maternidade, gente. Eu perdi. E olha essa daqui do macaquinho. É, eu tenho outro macaquinho desse que eu comprei pra levar de saidinha. É um cinza. Eu amei esse tom de verde, né? Está oficialmente muito difícil de decidir as roupinhas da Lívia pra levar. Porque eu tinha comprado e já tinha comprado as certas. Só que aí eu fui recebendo, minha mãe foi dando. E aí agora eu tenho, tipo, muitos looks perfeitos que eu quero levar. A minha sorte é que eles pediram bastante roupa. Então eu vou gastar todas essas roupas bonitas lá na maternidade. Só que eu tenho que pensar também nas mais confortáveisinhas pra dormir. E a de dia pra ficar mais bonitinha. Mas assim, são 6 looks que eu tenho que levar pra Baby Lívia. Terminei de fazer o nosso estrogonofe. Agora é só esperar terminar a aula do Thiago. Agora são 10 horas. A aula dele costuma terminar às 10h15. É, normalmente, quando ele chega e faz comida, que ele tá com a primeira parte da aula de boa, a gente come na hora do intervalo dele. Mas às vezes não dá pra ele parar no intervalo pra comer. Aí a gente acaba comendo mais tarde. Eu podia comer antes, mas eu gosto de comer com ele. Gente, eu já tô cansada. São 10 horas da noite. Eu já tô podre, já tô me arrastando. Acabou a aula. Demorou, mas acabou. Demorou, mas acabou. Estrogonofe. Eu fiz ó, uma sopa italiana pra eu tomar. Terçou. Tá bem gostoso, amor. Na verdade, hoje quintou. Amanhã sextou. Amanhã sextou. Thiago colocou o pendente no lugar. Ficou muito lindo. Obrigado, amor. Ficou bom mesmo. Comprei uma lâmpada cara aqui. Essa lâmpada, ela tem... muitos watts. 1.500 lumens. Ela é grandinha.
70 reais, cara. 70 reais. Mas alumiou. Tia, olha quem me chamou pro meu café da manhã. Está sexy. Aqui, eu tô vindo aqui do lado. Não tô do lado. Hoje eu não entendi tomar um café da manhã na padaria. Eu ia tomar um café da manhã em casa, normal. E aí o Tiago me chamou, então eu falei, ah, vou, né? Então eu vou. Bom dia. Você é louco, que canudão, meu. É bom pra acabar mais rápido. Vamos brindar nossos pães. Já estou aqui no meu posto de sempre. Eu vou editar vídeo agora e eu não vou conseguir terminar de editar antes da drenagem. Eu vou começar a editar, vou pra drenagem, depois eu volto. E, gente, hoje era o prazo máximo que estava falando no site da Leroy que ia entregar o box. Aí o Thiago foi confirmar com a transportadora, eles falaram que está errado, não sei o que, que o nosso prazo máximo é na sexta-feira. Sexta-feira que é tipo emenda de feriado, eu duvido que eles vão entregar isso na sexta. Mas assim, mais dois dias dormindo no chão. O nosso colchão Ema, ele é muito bom, tipo, eu não sinto dor enquanto eu estou dormindo, mas é horrível pra eu levantar pra fazer meu xixi. Tipo, é muito ruim levantar do chão pra fazer xixi. Então é isso, né? Mas vamos ver. Vocês vão acompanhar no próximo vlog se vai chegar na sexta-feira. Tô indo pra drenagem rapidinho, pausei lá minha edição. Gente, eu tô com um sono. E eu também tô com sensação de refluxo, sabe? Eu não estou tendo mais aquela azia do começo da gestação, mas a sensação de refluxo eu tô tendo bastante. E eu fico, não tenho mais força nos braços de ficar com a câmera alta assim. E todos os meus takes, na hora que eu vou editar o vídeo, eu quero morrer, porque eles estão sempre abaixo, fica mostrando minha papada. Mas meu braço cansa de ficar levantando a câmera assim. I block you so I don't raise hell. Should have talked through it in detail. I separate ways and go in well. No. But when we get back. Hora do almocinho da pancinha. Ontem fiz bastante estrogonofe pra poder sobrar pra hoje. Vou assistir um vídeo aqui no YouTube, vou comer. Já editei meu vídeo, já está renderizando pra subir. Eu quero tentar descansar um pouco antes das fotos de hoje de noite, porque eu tô muito podrinha hoje, sabe? Ontem eu tava tão no pique, hoje eu já não estou. Bom dia. Tirei um cochilo. Nada muda, né? E agora eu preciso correr pra tomar banho pra me arrumar pras fotinhas de hoje, pra eu não me atrasar. All bad all day, but the night get that good, good till we act right. So tell me what we on the day, babe. I could keep that same energy. When you go low, I go low too. But you'd rather stay high. Chegamos para as fotos. Este é o meu primeiro look clássico, que é uma lingerie, calça, panceps, né? Camisa. Stay high, I know. O modelo chega para todos. Can we stay high, babe? I'd rather be on that wave. Trying to control our emotions. If we wanna rise out of passion, we could share love in the ocean. But if you wanna go insane either way. Meu segundo lookinho da Fashion Nova. Pra não ficar sem unha nas fotinhas, eu passei ali na farmácia e comprei aquelas Impress. Colei, ó. Ó o migué. Pós-foco, viemos pra casa do meu sogro. Almoçar, não jantar, já ia trocar já. Vamos comer uma pizzinha. Eu estava com meu pé aqui. Tava com o pãozinho aqui nesse negócio de fazer massagem. Que fazem, família? Acabamos de dar carona para o Otávio num rolê. Festinha. Não, festinha? Se fosse festinha, tudo bem. Adolescente vai festinha. Mas ele veio, tipo, num bar, num rolê. Que e a gente tá indo o quê? Pra casa. Pra casa. Chora na minha cama até dizer que. Chegamos em casa. Não vou tirar minha maquiagem agora. Mas eu já coloquei um pijama. E, gente, eu não quero nem comentar sobre o fato de que a casa ainda está com box, com cama de casal, porque não conseguiram vir buscar.
não entregaram no prazo máximo o box. Aí o que o Thiago fez? Pegou o box que a gente já tinha tirado tudo de dentro, botou pra debaixo da cama de novo, pra gente pelo menos passar o feriado em cima de uma cama, porque pra mim tava muito difícil de levantar do chão. E a casa vai continuar uma bagunça. E a gente ia receber gente amanhã, a gente teve que cancelar. Mas é isso, segue o baile. É, as fotos vão ficar bonitas, isso é importante. Eu tava tão zoadinha, tão desanimada pra fazer, mas chegou lá e vai dar bom. Chegaram as decorações que comprei na West Wing, pro quartinho da Lívia. Gente, chegou tipo muito rápido, eu comprei... É, hoje é quarta, comprei segunda. Ó, este é um adorninho de elefante. Achei bem básico assim, pelo valor. Ele foi o mais barato, mas assim, né? É tipo muito basiquinho, mas achei bonitinho. Esse daqui eu amei. É legal esse aqui. Esse é um brinquedo encaixe. E aí depois vai dar pra ela brincar. Muito legal. E essa daqui é uma câmera que dá pra deixar tanto pendurado quanto assim. E também dá pra brincar depois, ó. Ela mexe aqui, mexe aqui. Hoje eu vou ter algumas coisas. Hoje eu vou começar os preparativos para a chegada da Lívia. Preparativos meus, pessoais, de beleza. E aí eu vou gravar pra vocês um vídeo separado. Um vídeo de glow up e se preparando para o parto, entendeu? E aí eu vou mostrar tudo pra vocês que eu vou fazer. Eu vou fazer meu cabelo, unha, tudo. Então é por isso que eu vou fechar esse vídeo aqui. E teremos vlog do feriado, desse próximo feriado agora de carnaval. Muito vídeo, entendeu? Então, um super beijo pra vocês com essa trilha sonora de fundo aqui. Espero que vocês tenham curtido. Não esquece de deixar um like, se inscrever se ainda não está inscrito. Porque às vezes você conheceu o canal aqui agora, tá assistindo e não está inscrito. Então, se inscreva, deixe um comentário do amor, que eu gosto de muito comentário do vídeo. Vamos bater muitos comentários aí. É isso. Beijocas. Até o próximo vídeo.